E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Gente, estou aqui na pastagem, aqui na nossa chácara. Eu vim aqui no final. Meu esposo veio na frente, né? Eu vim atrás com as meninas ficaram ali na sombra. E eu vim aqui olhar esse pé de buriti, ó. Vim olhar para ver se já tá caindo. Porque aí a gente tem que vir limpar aqui embaixo, ó, desse pé de buriti. Vai ficar bom da gente colher os frutos quando começar a cair. Mas eu acredito que só começa a cair lá pro mês de dezembro. Nunca fiz essa observação, né, do mês, mas o Zé falou que é no mês de dezembro. E aí, gente, não sei se vocês estão escutando barulho, é a bomba motorizada. Gente, aqui quase todo ano, depois que dá as primeiras chuvas, começa uma praga de lagarta que come capim mais ligeiro do que o gado. Se soltar o gado dentro do pasto, não come tão ligeiro o capim como essa praga de lagarta. E aí tem que combater, que é de um dia pro outro elas acabam com tudo. É uma coisa assim incrível. Aí o Zé veio com a bomba motorizada, né, pra bater o veneno lá. E eu vou lá dar uma olhadinha pra me mostrar pra vocês. Fora, gente, quando não é essa praga de lagarta, é a praga de cigarrinha. Sabe aqueles bichinhos que dá no pé do capim que fica aquela espuma branca, parecendo espuma de sapo? Complicado, viu, gente? E tem que combater, porque se não combater, eles matam o capim todinho. E pra você formar uma pastagem, gente, não é barato, não. Quem tem terra aí sabe que não é barato para você formar um pasto. Semente de capim é caro, as horas de trator para gradear é caro, tá bom? Então tem que cuidar, né? Isso é mais barato, porque tem que fazer tudo de novo do zero. Então vou virar aqui e mostrar para vocês esse cacho buriti, coisa mais linda. Eu vou subir, vou pegar as meninas ali para nós continuar a caminhada até chegar ali onde ele tá. Ó, gente. Pé de buriti, eu tô de olho aqui direto para quando esses buriti começar a cair eu pegar, que é gostoso demais. Nossa senhora, suco de buriti é um dos sucos maravilhosos, dos melhores que eu acho. Buriti é uma palmeira nativa, ó. Sempre tem beira de brejo ali, é tanto que tem muitos pés novos embaixo. Mas antes de começar a cair, nós vamos limpar tudo isso aqui, ó, para poder ficar fácil para pegar. Embora quando começar a chover de vez aqui, ó, uma baixada, ó. Tem uma represa ali em cima e aqui fica tudo embrejado aqui. Dentro da lama. Tem que pôr a bota 7 léguas para poder colher os buriti. O único pé de buriti produtivo que tem na nossa chácara é esse aqui. Tem um outro adulto ali para baixo, mas ele é macho. Flora, flora e não produz. Então, bora, vou passar bem aqui num pé de caju dentro do pasto, gente. Eu vi uma castanha. Encosta lá para pegar ela. Mas eu tenho até medo de encostar, porque nessas árvores pra cá tem tantos pés de maribondo. Pé de maribondo. Casa de maribondo. Deixa eu ver aqui antes de me aproximar se vai dar certo ou não. O movimento aqui, gente. Pra cá tem muita casa de maribondo. Deus me ajuda que ele não me pega. Vou juntar aqui o movimento primeiro. Entra aqui logo. As abelhas já estavam até comendo o caju. Vou levar para ver se a menina quer. O cara aqui na sombra, repara para aí, ó. Aí o raro onde é que não já tá sentado lá em cima do pé de goiaba. Achei um caju, vocês querem? Não. Não? Aqui, ó. Muito não. Ó, gente, a Hanna veio também hoje. Tem gente aí que sempre pergunta dela. Vem aqui falar oi pro povo. Eita, que calor. Oi, gente. Minha preciosa, gente. Aí é a minha primogênita. E a Hanna. Ó, a outra lá atrás. Bora descer? Vai chegar até lá onde o pai? Pegar a mochila. Eu trouxe uma mochila ali com água, gente. Colocando umas engazinhas dentro pra nós comer. E agora nós vamos descer até lá embaixo. Ai, canseira. Precisamos ter um copinho para dar água para os cachorros, porque... Vê se ele já quer água, Hanna. Dá aí para ele. Beber água no copo, gente, ó.
Nos traz água pro bichinho, porque as represas estão com bem pouca água, água suja, quente. Então ele fica bem cansado, ó. Aí tem que dar uma aguinha pra eles. Bora, bora, bora. Bora descer. Tá com sede, meu filho? Tá com sede? Vamos embora. Agora eles correm, vão tomar banho ali na represa. Aí, gente, ó, aqui é uma represa, mas esse capim, acho que é o braquiara d'água. Ele vai vindo, ó, vindo ali a parede da represa e vai crescendo, tomando conta. Tolou o pé, ó. Cachorro dentro d'água. Aí, gente, o capim cresce, aquilo ali tudo era pra estar limpo. Mas quando vier um trator aqui de novo, tiver oportunidade, aí vai limpar essa represa aqui, ó. Tirar esses capim. Ainda tá dando pro gado beber. Aqui tem umas trairinhas, já vim pescar. Olha esse cachorro jeito que fica na hora que chega perto da água. Muito calor, né, meu filho? Deixa ele refrescar um pouquinho pra nós subir. Tá nada. Vocês que vão ficar atolados aí nessa lama. Aí o já ficou quase duas vezes. Aqui é a marca do pé dela. Tá, tem um ventinho bom aqui agora. Pois é, ó. Aí, ó, quando a máquina da prefeitura veio, era pro Zé ter mexido aqui. Mas como ainda tem água, o mais importante era lá na outra pedacinho de terra que nós tem, né? Que um alqueire e meio de terra tem. E lá não tinha água de jeito nenhum. Então a gente deu preferência pra fazer lá, até porque, né? É, a prefeitura não tem que dar assistência só pra nós. Tem muito morador pra ir acudindo um aqui, outro ali. Então eles estão dando prioridade pra quem realmente tá sem água de tudo, né, gente? Porque que nem aqui, ó, dá pra ir passando, né? Ainda tá dando pro gado beber. Mas aí quando a máquina vier de novo, aí o Zé vai mandar limpar aqui, ó, arrancar tudo esse capim. Tava até medo arrancar esse capim aqui manual, assim, cortando, puxando com a foice, gente, porque costuma se esconder muita cobra venenosa aqui embaixo, ó. Inclusive, nosso vizinho ali foi fazer cavar uma represa, e dentro da represinha tinha uma sucuri, eu quero que vocês vejam o tamanho da sucuri. Enorme, enorme, acho que mediu uns 4 metros. Então, vai limpar essa represa aqui também. Mais pra frente. Tem um vazãozão aqui, ó, verdinho. Ó, que beleza. Deixa eu ver pra onde nós vamos, mas nós vamos por aqui. É. Ele tá pegando água aqui pra encher a bomba. E o balde tá aqui, ó. Deixa o balde, gente, ali. Eu marrom ali pra ele ficar assim, nós pegamos um peixe grandão. Foi, né? Uhum. Ó, o arame abaixa. Quer me dar a mochila, Rara? Me dá a mochila? Vamos ver. Bora, cachorrada. Que é bom que a onça não pega nós, porque os cachorros estão juntos. Aí, gente, ó, não é fácil não. Buscando água lá naquela represa que nós passamos ali, que tá cheia de capim, que eu mostrei pra vocês. A gente já andou um bom pedaço. E aí a bomba tá aqui, ó. A sombrinha, bombinha motorizada. Tá vendo? Ainda bem que tem muita sombra. É, meu filho, vida de chacareiro não é fácil, não. É bom, mas não é fácil, não. Moleza, não. Principalmente quando o cabo vira burro. Carregar peso. Não, o problema não é carregar peso. É fazer o papel do burro. Ah. Porque nasci e me criei vendo o cabra botar cangaia no burro para carregar o peso. Aqui o cara solta o burro no meio do pasto para comer capim.
e lavar ele carregando o peso no lugar do animal. Esse sim é. Oh, meu Deus do céu, que vida! Quanto mais evolui, mais volta para trás. Quem já viu isso? Não, não é? Acaba lá no Nordeste, tem dois boi lá no Nordeste, mas é para trabalhar. Bota o carro de boi, bota o tambor de 200 litros, vai carregar. Mas não pode maltratar os animais não, mais. Não, tem que maltratar eu, ó. Ah, meu Deus do céu, viu? Agora vem aí. Agora aí não, viu? Aí a coluna já vai logo pro saco logo, ó. Eita, é longe, gente, para carregar de lá até aqui. Tem uma subida que tem que subir. A água que nós trouxemos, nós já bebeu todinho, agora não bebe a água dele. Eu acabei de beber também agora. Ah. Vai falar a verdade, nem carro de boi aqui não anda, tá, gente? É, aqui, muita o chão pedra, é desse jeito aqui, ó. Muito mato, muita pedra. Aqui é até para andar com um burro mesmo na cangaia. Até que dá para andar, mas dá um bom trabalho para ele. Maltrata ele também, né? Força não, muito. Não é nem maltrata, né? Se você achar o lugar que dá para andar, dá. Se não dá, aí sim, realmente vai judiar, né? Mas eu que eu vou, tô adaptando minha égua para carregar em algum lugar que der para andar. Tô. Não tem como trabalhar com animal com esses bichos nas costas, não. E um mini trator seria o ideal. Trator grande também, não, até para andar aqui dá trabalho. Terra pequena não se trabalha com trator grande, é mini trator, tá? Aí acabar um trator ajuda muito, ajuda, ajuda demais. Então, ó, as meninas vão ficar aqui mais longe do veneno e eu vou lá perto mostrar para vocês. Eu só consigo mostrar as lagartas. Cuidado para não cair daí, viu, Rara? Vão ficando por aqui. Botei as garrafas de gelo, gente, de água aqui em cima da pedra para descongelar para nós beber, porque a água nós já bebeu tudo, agora tá só o gelo. Então vou descer lá um pouquinho. Agora eu venho, tá? Cadê meu facão? Meu colins. É, gente. Uma chácara é muito bom, mas dá gasto, dá trabalho, viu? Aí, gente, eu escuto muita gente assim me falar que eles têm vontade de morar na roça. Gente, mas pra morar na roça tem que realmente gostar, porque senão a pessoa não dá conta, não. Porque quando a gente gosta, a gente vê dificuldade, mas a gente passa por cima dela, né? E não se importa. Mas é muito gasto com cerca, com pastagem, sempre combatendo praga, pra gente colher alguma coisa, né? Tem que estar entrando com algum defensivo agrícola, alguma coisa, porque senão não colhe nada. Mas, né? Eu mostro aqui pra vocês. É sofrido, é calor, é pra andar no mato, é coceira, é espinha, é carrapato. Então tem que estar no sangue, tem que gostar, porque... É, quem é acostumado só na cidade, se vê numa situação dessa aqui, né, pode se apavorar, tá? O barulho é o barulho da bomba motorizada, gente. Aqui tem bastante pedra, ó. Um lajeiro de pedra grande, muito pé de coco babaçu, ó. Sombra. Então, gente, eu vou também me manter um pouquinho afastado por causa do produto lá que ele tá usando. Não é muito bom a gente ficar inalando, não, sabe? Consigo mostrar pra vocês aqui, ó, a praga de lagarto como que é. Tá vendo, ó? Aqui tem aqui tem mais duas. Então elas vão comendo o capim. Vocês podem olhar, ó, as folhas tudo começaram a comer. Então se não combater logo, gente, elas acabam com o capim. Tá vendo aqui, ó? Tem muitas, e é porque esse horário elas já se esconderam, né? Porque o sol tá quente. Mas tem muita. Misericórdia, a bicha aqui, ó. Danada comendo. Ó. Outra aqui, ó. Ó. As lagartas. É demais, gente. Nas folhas tudinho do capim, ó. Umas maior, outras menor.
É uma praga, gente. Pode olhar aqui pra todo canto, ó. Em todas as moitas de capim. E aí, igual eu tô falando pra vocês, se não combater, ela deixa o chão limpinho. Aí, ó. Tá vendo? Tudo o comidinho assim, as folhas, tá vendo, ó? Gente do céu, mas tem lagarta demais. Você tá doido. Ó. Gente, é o combate aqui, ele tá usando um produto chamado Cipermitrina, tá? Que ele é próprio para combater pragas, tipo lagarta, formiga, esses insetos assim. Ele não prejudica o capim nem a vegetação, tá? E é só os insetos mesmo que combate. Produto forte. Então, gente, é isso. Tem que batalhar, porque senão vai tudo por água abaixo. Pode parar, não. Ele deu uma passadinha aqui, viu esse negócio aqui. E aí, quando vê, tem que combater urgentemente. Porque senão, quando vê, igual eu falei pra vocês, tá só o chão limpinho. Não tem condição, não. Ó, gente, observe, ó. Que nessas pastagens aqui, tem umas moitas de capim seca, seca, ó. Porque quando vai sair nas folhinhas verdes, elas atacam. Tá vendo aqui, ó? Que coisa horrível. É pra tá todo verdinho esse capim. Tá vendo? Ó. Uma ou outra folhinha verde que saiu que elas não comeram, deixaram ainda. Tá vendo? A situação. Pois é, meu povo, vocês viram aí que coisa louca. Misericórdia, gente. É cada coisa que aparece, né? Vocês já tinham visto praga de lagarta, vocês conhecem essa tal de cigarrinha que tá no capim. Chupa a folha. A cigarrinha chupa a folha do capim e o capim amarela todinho, depois seca. E a lagarta não, vai comer mesmo a folha. Me fala aí onde vocês moram, se vocês já viram esse tipo de praga. Carrapicha aqui. O que, que vocês usam? Qual o produto que usa para combater? Se vocês conhecem essa praga de lagarta e de cigarrinha. Aí deixa aqui nos comentários. Gente, eu vou embora. Porque esses cachorros estão aqui, ó. E aí não é legal eles ficarem andando aqui no mato onde foi jogado o veneno, não. Né? Eu vou embora porque senão eles não vão, não. Não sai do meu pé de jeito nenhum. Então aqui, ó. E aí eu vou finalizar esse vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Gostando do vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário. Se não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho das notificações, tá? Tem gente que tá falando que não tá recebendo notificação dos vídeos, né? Que não tá recebendo conteúdo. Então, gente, dá uma olhadinha, tá? Se você tá inscrito mesmo, que às vezes a pessoa tá inscrito, quando vai ver, já se automaticamente já desinscreveu, não sei como, né? Então, deixa aqui, né, o seu rastro, sinal que você passou no canal deixando um like, tá? Que o YouTube vai entender que se você deixou o like é porque você gostou do conteúdo. Então, vai te recomendar os outros vídeos que eu postar aqui no canal, tá bom? É isso aí, meu povo. Rapadura é doce, mas não é mole, não. O bagulho é louco, mas não é mais louco do que o bagulho. Nós taca barragem se permitindo nos olhos dessa lagarta. E é isso aí, meu povo. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.